Eu não sabia que era tudo na questão do tempo. Eu não sabia que tudo tem sua hora certa. Eu não sabia que com o tempo tudo ia acontecer. Era só eu ter fé. E lá dentro da igreja o pastor me disse que era pra me entregar na mão do poderoso, que se eu depositasse 10 ele me dava 20, porque tudo que você planta você vai colher em dobro. Quantas vezes chorei no meu quarto calado, sem ter esperança, desacreditado. Meu sonho era ver o meu som estourado. Eu dormia sonhando e sonhava acordado. O tempo de Deus é perfeito, como é perfeito. Não sei se é hoje, amanhã, mas nós vai chegar. Nós trampou direito e não teve jeito. Não coloque em